Aqui, vou estar aqui sentado aqui com o senhor Edmazinho. Rapaz, o senhor Edmazinho veio pescar hoje aqui. E aí, capitão? Parece que você hoje está utilizando uma isca daquelas que... Tá com feijão, né? É, com feijão. Feijãozinho maduro, né, senhor Edmazinho? E aí, ó. Você contou que parece que chegou agora, mas o senhor Edmazinho chegou que hora aqui? Chegou mais cedo, né? Aí a pesca sua aqui é só de cima, não está se molhando? É. Maravilha, né? E aí, ó. É, se molhar já fica pior, né? Aqui, ó. Deixa de Mazinho chegou mais cedo. E aqui é agora tem caboclo chegando. Aqui no entardecer, aqui da nossa região. Tempinho bom, né? Também. E aí, pessoal, aqui, ó. Estamos vendo aqui a pesca dele. Aqui ele vai colocando igual a tia Cotoca ali, olha. Aí, ó. Puxando a garrafinha. E é bom aí que não se molha. Qual o primeiro dia, Zé Edmazinho? Você está vendo aqui para pescar? É, primeiro dia que eu vou pegar hoje. O que você está achando dessa pesca de hoje? Rapaz, está boa, né? Graças a Deus, eu fui um pouquinho. Está pensando em ir até que hora? É, 7 horas. 7 horas. É. Para poder misturar com feijão, tá dando certo? Tá, já deu. Tá. Aí, pessoal, aqui o... camarãozinho aqui, o seu Edmazinho que tá começa a aumentar. Você contou que tá aqui também, tranquilo. Chegou agora há pouco, né? A hora de ela chegar aqui sempre é umas 5h30 em diante. Eu não compro porque eu vou comprar o cabapá. É melhor fazer a pesca mesmo do que tá comprando. Eu tenho o camarão em comprar a moda pra comer. É, dá certo, né? O jeito que tá aqui dá certo. Olha aí, ó. Olha aí, ó. O senhor trouxe só 1 litro hoje, senhor Edmazinho? Dois. Garrafinha também, né? Protege ali. Aqui do chão ali já era. O feijão lá, você já tá começando a tirar do roçado? Começando a tirar, né? Já tá quase seco já. Tá, né? Quase seco já. Tá com um bom tempo que não tá chovendo aqui na região também, né? Vai, tá. Aí tá contribuindo, né, seu Edmazinho? Tá com o quê? Ei, porque tá agora. Aí o inverno parando um pouquinho, tanto serve pra poder pescar o camarão, como pra tirar o feijão. O feijão. É duas misturas boas, né? Não tá chuva, não serve. É. Chuva demais, amarela tudo, né? E aqui pro pescado, aqui o camarão tô querendo subir, né? Na bota, ali tá em cima, olha, tá querendo subir no cimento, rapaz. É. Cheguei ali, tinha um monte de camarão ali, ó. Camarão ali pulando, ó, tem igual muriçoca. Tem um monte de camarão. Daqui a pouco tá cheio de gente por aqui. Tem gente que até mais tarde. E aí, ó, o camarãozão querendo subir aqui, ó. Aí o Edmazinho ajuda ele a subir. Aí vem direto pra garrafa, né? Olha aí, olha aí. É só puxando, é só puxando. Ó, como fica a garrafinha. Deve estar pegando também aqui a cangati já no anzol, né? Tem pescador de tarrafa, tem pescador com garrafa. Tem camarãozinho aqui menor. Essa pesca dela aqui é tradicional já. Já tá com muito tempo já. Tá com uns 30 anos já, né? É. Tá com mais, né? Aqui é bom pra todo mundo. Aqui todo mundo que gosta de comer um camarãozinho pode vir aqui com a garrafinha. O Brasil pode negar e casa hoje. A lugar de na senhora, até acabar um torrente.
Vem pra quê, minha filha de Deus? Todo mundo pega o camarão pra comer aqui. É, rapaz, aqui dá. Se tiver aqui, for morto. Agora, né? Tem gente que pesca camarão e vai vender fora e dá certo. Aí é, a rádio, a gente pega pra vender fora, né? Aí fica lá. É, aí sim. Olha o solzinho já quase maio aí aparecendo ali. Solzinho quase maio. Quer que vai pescar um camarão, eu que vou pescar, que eu vou descascar, como eu vou descascar com camarão? Sozinha. Aí o senhor não gosta assim de estar descascando não, não sabe mais? Não, sozinha, rapaz. Garrafinha da tia Cotoco chegando ali em cima? É. Eu também prefiro ele assim com a casca, porque parece mais... que guarda mais tempero. Só carne é com a carne de galinha grande. Coisa ré assim meio fraca. É, rapaz. Aí tem uns camarões aqui que eles são meio graúdos, são, pessoal, olha. Bonitão, olha. Eu dei trabalho. Tá com a beirada, Felipe? Tá.